galerinha! Aqui é o Kaique trazendo mais um vídeo no canal e dessa vez com mais um vídeo de pikuniku. Vamos começar aqui o nosso jogo, né? Continuar a nossa série. Ah lá! Agora a gente tem que explorar o mundo, certo? Então vamos explorar o mundo. Ó, nessa casinha aqui eu lembro que eu já fui e não tinha nada. Então vou pra outro lugar. Faça chover. Matar. Quero conversar com esse amigão aqui que ele disse que aqui o teleférico, ó, da outra vez tinha os pássaros atrapalhando. Agora não tem mais. Tá. Agora a gente foi pra esse lugar estranho aqui. Mas tá, vamos continuar aqui. Pula na noz e pega a moedinha. Ah, ela não alcança a moedinha. Pera, deixa eu tentar pegar essa. Ah, não dá. Agora esse celular. Olha lá. Vai. Nossa, que pedrona. Ah, não, tem que subir lá. Chato. Tá, vamos voltar lá então. Ah, não consigo, meu Deus. Tá, vai. Agora vai. Sinto que vai. Ah, não. Tá indo. Agora foi. Ah, não. Não, não. Agora eu vou conseguir. Não, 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 não. Possível que eu não consiga. Como é que eu não consegui? Eu só quero fazer ali um negócio tranquilo e ele não deixa. Esse negócio aqui é muito chato. Ah, tá. Talvez se eu pudesse naquela parte que tinha pedrona, eu subir nela. E assim, ó, e eu subi nela, mas quando eu vinha pra cá, eu consegui pular. Aí eu consegui. Tá, só bora. Tá, não vai dar. Eu vi que a gente, ó, aqui tem coisa. Pra cá. Tem só uma moedinha. Tem aquela saída secreta. Vocês estão vendo ali? Se é que vocês me entendem, uma saída secreta de uma escadinha. Tá, vamos. Não! Vai, agora vai. Quero chegar ali. Aí, eu consegui. Opa! Será que vai ter mais uma dessas mosquinhas? Vamos ver. Olha lá, eu disse. Nossa, gritou e ela morreu. Nossa, coitada. Pressionem F aí nos comentários pra sua querida lagartixa ali. Adeus. Tá, vamos abrir. Tá, e agora eu não saio mais daqui, ótimo. Ótimas notícias. Tá bom. Fui ali só pra pegar a moedinha e pra mais nada. Ou, acho que não. Porque talvez, né? Talvez.
porta aqui dê pra abrir. Vou tentar abrir ela. Aí, ó, abriu. Vai. Aí, consegui. Consegui. Subi aqui, aqui. Ó, era um parkourzinho aqui pra mim. Liberou mais uma coisa aqui pra mim. Agora eu vou passar limpa nas moedas. Agora eu vou pegar várias. Pronto, agora só falta mais essas. Pronto, só falta mais essa. Eu consigo. Achei que eu não ia vir aqui. Tá, bom. Conseguimos. Só bora. Só bora. Aqui, ó. Olha! Oh, aqui eu não sabia que tinha isso aqui não, hein? Abre. Tá, esse daqui nós vamos chutar pra lá. Beleza, agora o que a gente faz com isso aqui? Não, não era pra isso ter acontecido. Eu chuto pra cá. Não, eu sou dando de calcanhar. O que está na nossa mente, pikuniku? Ah, não. Eu acerto ali, eu acerto ali. Agora vai. Consegui. Sai daqui, né? Porque aqui não tinha nada que a gente gostou. Vamos continuar. Ah, não, era aqui. Lugar chato. Ah, tá. Ainda bem que o elevador. Tá aqui. Vamos pular pra cá. Pular pra cá. Pular pra cá. Vai, não vem. Não! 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 Ufa! Quase que eu caí. Quase, mas não caí, mas foi quase. Tá. Vamos tentar chegar no lugar desejado. Esse lugar aqui parece ser interessante. Ora, ora, e aí? Boas-vindas à minha galeria de cerâmica. Sou a Sam, a ceramista local. História dessas cerâmicas, haha. Por favor, fique à vontade. Eu tô curioso pra saber o que aconteceu se eu chutar a cerâmica. Ela foram pra ficar à vontade, então eu vou fazer isso aqui com ela. Pra ver se... Sobe. Pronto. Quero ver o que ela fala agora. Ah, que seja. Talvez o destino da cerâmica seja virar cacos. Ah, coitado. Agora eu vou me sentir mal. Tá, vamos continuar aqui. Ó, presente. Você encontrou um troféu. Sam, a gosma. Ó, legal. Sabia que esse troféu aí era tão importante, mas tudo bem, né? Pá. Tá, agora fica. Ah, não, eu nunca tenho esses negócios que pede ali na árvore. Tá, vamos ver. Continuo tendo que explorar o mundo.
são maus. Esse robô tá cortando toda a floresta. Que canalha. E agora meus amigos estão presos. Você vai lá salvar eles. Ajudar os moradores presos. Lá vou eu. Bora lá. Tá. Ah! Ajuda! Ah, esse daí é um dos amigos dele. Quer ver? Ah, tá. Tem que girar aqui. Não, pera. Tem que virar pra cá. É um puzzle, seja. Tá, pula pra cá. Pula pra cá. Pula pra cá. Não, não era tanto. Não era tanto assim. Se bem que dá pra fazer isso daqui, ó. Virar isso aqui pra cá. Você não tá achando o fundo da tela meio estranho? Parece isopor. Não parece? Esse fundo aí. Eu vou concordar aqui que tá bem estranho esse fundo. Tá. Tem que arranjar um jeito de subir ali. Ah, quase. Tá quase. Não. Não. É. Tá quase lá. Aê. Conseguimos. Tá, aqui não vai dar pra fazer muita coisa, não. Tá, tem que chutar aqui. Pronto. Ah, você me salvou. Valeu, esse robô estúpido me pegou de surpresa. Acabei. Achei que nunca ia conseguir sair dessa árvore. Beleza, daí ele pula e acabou. Tá, agora falta só o último. Mas eu acho que esse vídeo tá ficando um pouquinho louco. Esse morcego tá bloqueando meu caminho. Tá, cuidado. Aí, o vídeo não tá nada bem. Máquinas explosivas quando o lago grande precisa ser destruído. Tá, não foi salvo, falta mais uma.